Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre o Sicredi Mastercard Black. Muitas pessoas no canal pedindo esse cartão do Sicredi, se está gostando dele, como que eu faço para usar fora do Brasil, ele tem programa de pontos, tem benefícios, é sobre esse assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Muitas pessoas estão pedindo este cartão, o Sicredi Black. O que tem de bom neste cartão que vem trazendo muitos inscritos e membros a pedirem este cartão Black do Sicredi? Eu vou explicar para vocês. Este cartão, ele pontua 2 pontos a cada dólar gasto junto ao programa Sicredi de prêmios, com a validade de 24 meses. O cartão, ele é solicitado nas agências do Sicredi, ou seja, você vai até uma agência do Sicredi e procura pelo cartão Mastercard Black. Conversa com o seu gerente e que você gostaria de ter o cartão Black. Ele vai te orientar quais são as regras desta cooperativa. Uma porque cada Sicredi tem as suas regras. Por mais que seja a marca Sicredi em si, dependendo da região onde você está, existe uma regra diferente da região que eu estou. Por exemplo, a renda mínima para solicitar esse cartão, aqui em São Paulo pode ser que seja 5 mil, 10 mil reais. Aonde você está, pode ser que seja 20 mil, 30 mil, tá certo? Em algumas cooperativas, pode ser que eles exijam investimentos para você solicitar o Black do Sicredi. Tem outras que nem vai pedir investimento. Então, depende de cooperativa, para que você tenha, então, o Black do Sicredi. O cartão, ele te dá acessos ilimitados junto à sala VIP do programa Lounge Key. O titular entra grátis, os adicionais entram grátis e os convidados entram grátis em todas as salas VIPs do programa Lounge Key. O spread deste cartão para uso internacional é de 1%. Usando o dólar comercial como base, uma das menores cotações do mercado. Você pode trocar os pontos adquiridos ao cartão Black do Sicredi também para os programas parceiros de milhas, como Latam, Smiles, entre outros mais, além de trocar por produtos do Sicredi Prêmios. Além do Mastercard Black ser um cartão ótimo da cooperativa Sicredi, eles também trabalham com as versões inferiores ao Black, no caso o Platinum e o Gold eles também têm, tá certo? E eu convido vocês a assistirem nossos vídeos, a curtirem nossos vídeos. Não pode deixar de dar aquele like se você quiser também. Nós temos o clube do canais, o clubinho do nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Temos as versões iniciante, pleno, amo alta renda, sou Black Card Luxo, onde o Black Card Luxo leva você para o grupo do WhatsApp, onde você pode falar comigo, tirar dúvidas, informações no nosso WhatsApp para o grupo Black Card Luxo. Já os membros têm e-mail exclusivos para falar comigo também. Uma vez por mês, uma live exclusiva somente para membros, além de notícias e informações importantes que só os membros têm também. O cartão também dá acesso à sala VIP da Mastercard Black no aeroporto de Guarulhos. E muitas pessoas têm dúvida quando acessam ao Mastercard Airport, se confundem com os acessos ilimitados grátis do Lounge Key com o cartão Mastercard Black, a sala Black em Guarulhos. Eu vou explicar para vocês. O titular do cartão Black e os cartões adicionais que apresentarem o cartão na entrada da sala VIP da Mastercard Black no Terminal 3 em Guarulhos, sala VIP 1 e sala VIP 2 Express, entram totalmente de graça. Ou seja, somente apresentando o cartão na sala VIP da Mastercard Black, o titular e os adicionais, vocês não pagam nada para acessar a sala VIP e degustar dos produtos que ali estão. Se você tiver com convidados que não têm o cartão Black, então os convidados irão pagar R$ 130,00 com até 3 convidados por cartão, ou seja, só pode levar no máximo 3 convidados e esses convidados irão pagar R$ 130, tá certo? Desde que eles não tenham o cartão Black da Mastercard, ou seja, se ele tiver o cartão ele não vai pagar nada.
ok? Crianças até 12 anos, acompanhado de um adulto com cartão Black, não paga a entrada, tá certo? Cartões Mastercard Blacks emitidos fora do Brasil, prestem bem atenção neste quesito. Cartões Blacks emitidos fora do Brasil, através do programa Lounge Key, os clientes que forem usar a sala VIP no Brasil da Mastercard Black, ou seja, os estrangeiros que vierem para o Brasil usando cartões emitidos fora do país, irão pagar $32 por acesso. Os cartões Mastercard Black, Mastercard Black World e Mastercard Black World Elite, que fazem parte da campanha, também vão entrar na sala VIP participando do Lounge Key, vai pagar $32. Se você não conhece a sala VIP da Mastercard Black, temos vídeos no canal mostrando por dentro da sala VIP. Temos essas fotos também, caso queira dar uma olhadinha. Veja, além de tudo isso que eu já falei, vamos ver agora os benefícios que o cartão tem. Veja, sala VIP Lounge Key limitado por titulares adicionais e convidados. Sala VIP Guarulhos também tem acesso a titulares adicionais e até 3 convidados por cartão. Logicamente, os convidados pagam R$130. Seguro médico, Global Service, seguro de automóveis, cancelamento de viagem, perda de bagagem, concierge, Boeing Wi-Fi, Priceless Cities, ofertas internacionais, proteção de compra, seguro garantia estendido original, roubo em caixa eletrônica e surpreenda a Mastercard. Esses são alguns dos benefícios do seu cartão Mastercard Black do Sicredi. A anuidade do cartão depende também da cooperativa. Geralmente aí R$750 em média a anuidade do seu Sicredi, tá certo? E pode ser parcelado também essa anuidade. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, nosso vídeo atualizado do Sicredi aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda. Vamos para os abraços, então? Paulo Vasconcelos, um grande abraço. Lúcia Rodrigues, um grande abraço. Irene Jacinto, um grande abraço. Gleice Rodrigues, um grande abraço. Márcia Cristina, um grande abraço. Maria Tereza, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.